Olá, amigos! A dica de hoje é sobre estação de monta na ovinocultura. Nós estamos aqui hoje na Cabanha Desafio, Vitória da Conquista, Bahia, onde nós estamos aqui em duas baias que está sendo submetida aqui esses animais à estação de monta. Trata-se de um lote de 45 ovelhas da raça Dorper com um reprodutor. Nós colocamos os animais aqui na baia agora para a gente fazer essa filmagem aqui e distribuir esse conhecimento para vocês aplicarem na propriedade de vocês. O sistema aqui está sendo da seguinte forma: esses animais ficam na pastagem de Maasai, né? Um Maasai agora está com uma boa oferta de forragem durante todo o dia, onde lá tem sombra, água, e o reprodutor fica na baia. No final da tarde, todas essas fêmeas descem para essa instalação, onde recebe 50 gramas de concentrado. Aí, dessa forma, o reprodutor passa a noite para fazer a cobertura dessas fêmeas. Nós aqui nessa propriedade não tem um protocolo do reprodutor ficar diretamente com as fêmeas no pasto, por conta que haveria um desgaste muito grande desse reprodutor e não haveria, de certa forma, necessidade disso. Aqui é o colega zootecnista José Luiz, também presta assistência nessa fazenda. Ele vai narrar também com mais detalhes e como é que é o critério aqui, como é que é o desempenho desses animais, como é que está sendo o trabalho da estação de monta aqui nessa fazenda. Lembrando que o objetivo aqui desse lote de animais, de fêmeas Dorper e o reprodutor Santinei, Dorper, é tirar genética, né? Os filhotes que são cordeiros para vender para produtores que estão iniciando atividade e também para fazer a reposição dentro do rebanho da própria propriedade. Bom, pessoal, como o colega Fábio falou aqui temos um lote de fêmeas da raça Dorper, 100% Dorper PO, em plena estação de monta, cerca de 45 animais aqui, dividido em duas instalações, duas baias, né? Coberta com fornecimento de coxos, bebedouros, cobertura de sombrite. Esses animais estão ingerindo pastagem de Maasai, né, com suplementação com cerca de 50 gramas por animal. Essa suplementação contém na densidade proteica de 18% de proteína bruta na matéria seca, a fim de elevar esse score de condição corporal e a busca de melhores produtos, né, que serão geradores de genética para as outras cabanhas. E aqui podemos observar os animais com bom score de condição corporal e com estado de bem-estar ideal, né? Que é o que se preconiza. Muito bem. Seguindo aqui na explicação, essa estação de monta aqui nessa propriedade, a gente trabalha aqui com um protocolo de 60 dias. Já está seguindo os 30 dias, vai seguir mais 30. Após isso, é feito o diagnóstico de gestação nesses animais, após alguns dias, para ver quais foram os animais que prenheis. Animais que não pegaram o prenhez, retornado novamente para a estação de monta, e com isso aí a gente proporcionar o máximo de prolificidade e produção de cordeiros dessa raça aqui. Então é muito importante, sim, pessoal, vocês organizarem a propriedade de vocês, principalmente na questão desses acasalamentos, né? Buscando a máxima produtividade em relação à geração de cordeiros, machos, animais machos ou fêmeas, para você ter uma renda na propriedade. Então imagine, nós temos aqui 45 ovelhas Dorper. Se a gente conseguir aqui uma taxa aqui de 38 a 40 animais com prenhez aí, então é um sucesso muito grande nessa estação de monta. Os animais aqui são muito bem alimentados, recebem, no caso, como choveu aqui, está recebendo a pastagem de Maasai, estão consumindo lá no pasto um Maasai bem manejado. E se não fosse o caso de ter Maasai nesse momento, os animais estariam também aqui nessa mesma situação, recebendo ou cabers, capiaçu fresco, cortado com 70 dias, ou a própria silagem do capiaçu, mais um pouco de concentrado, e para dar esse aporte de energia e de proteína também. Vai essa dica mais uma vez aí, espero que vocês tenham gostado. É um lote de animais muito bom, Dorper. Então a Cabanha Desafio também é uma parceira nossa. Nosso amigo Zé Luiz aqui também é um parceiro nosso, do nosso trabalho de campo aí, porque é dessa forma aí que nós vamos conseguir evoluir nessa atividade. Sempre a gente orienta, pessoal, procurem vocês aí da região de vocês, do estado, procure o Senado de sua cidade, o sindicato patronal, para viabilizar um evento dessa natureza na propriedade de vocês ou na associação, na região aí, para que vocês discutam com o técnico, na aula prática, na aula teórica, todas essas tecnologias aí que podem ser aplicadas a todos vocês, desde um pequeno ao médio a um grande produtor rural. E a ovinocultura está em grande expansão, né? A ovinocultura hoje é considerada uma carne nobre, um preço bastante acessível aos produtores, aos consumidores, nos restaurantes. E também a gente sempre promove aqui, quando tem determinados eventos aqui, a degustação desses animais, a carne desses animais, para o pessoal ver o que é um animal abatido jovem, um mestiço de Dorper com Santinês, para
cada vez mais a população consumir essa carne tão saborosa. Um forte abraço para todos vocês. Peço que quem não está inscrito no canal, aperte lá inscrever-se, aperte o sininho, para que dessa forma a gente consiga atingir a todos vocês com novas publicações e novos vídeos aí. Um forte abraço, pessoal, e até a próxima oportunidade.